Foram enterrados hoje os corpos do casal encontrado morto em uma pousada de Monte Verde, em Minas Gerais. A suspeita é de que os dois tenham sido intoxicados com monóxido de carbono após o uso de uma lareira. Um foragido da Justiça do Maranhão foi preso no Rio de Janeiro, horas depois de matar um secretário municipal de Iguaba Grande, na região dos Lagos. O crime foi registrado por câmeras de segurança. O atirador que aparece de bermuda branca é o ex-policial militar Alfredo dos Santos Júnior. Ele empurra o secretário Diego Veríssimo e faz vários disparos. A Anvisa aprovou o registro definitivo da vacina bivalente contra a Covid, fabricado pela Moderna. O imunizante é indicado a partir de 6 anos de idade. A bivalente da Pfizer é aprovada apenas para uso emergencial. 153 pacotes com anabolizantes foram apreendidos num depósito dos Correios no Rio de Janeiro. Nenhuma das substâncias possui registro na Anvisa.